Olá, todos vocês que colecionam, gostam de numismática, têm um apreço por guardar uma parte da história e de coisas que são importantes na vida das pessoas. Sejam bem-vindos. Eu sou Oswaldo Rodrigues, eu sou diretor de comunicação da SNB, da Sociedade Numismática Brasileira. Hoje vocês vão ver uma aula especial. Essa aula é sobre fichas telefônicas. Trouxe para vocês, para ministrar essa aula, o Ariel Carvalho. O Ariel é um desses interessados nas fichas e é por isso que nós o trouxemos. Ariel, seja bem-vindo. Em nome da Sociedade Numismática Brasileira, eu quero agradecer a sua disponibilidade, o seu tempo para estar com a gente e expor o que você já estudou sobre o assunto. Porque tem muita gente que pega essas fichas telefônicas e vai querer saber entender o que é isso. Muito obrigado. Bom dia, Oswaldo. Bom dia a todos. Primeiramente, muito obrigado pelo convite, né? De ministrar essa aula sobre as fichas telefônicas do Brasil. E podemos. Eu tenho um blog, né, chamado Mistérios Numismáticos, já há alguns anos, que eu conto algumas curiosidades sobre a numismática em geral, especialmente as moedas, algumas cédulas, não só do Brasil, como do mundo inteiro. E também tenho essa curiosidade especial pelas fichas, não só telefônicas, como tokens em geral. Eu gosto muito de pesquisar, correr atrás de histórias de tokens curiosos, né? Não só de fichas telefônicas, mas também de fichas telefônicas. E essa paixão, a paixão pela numismática, só resumindo um pouco a minha história nesse meio da numismática, ela começa desde criança, com o meu pai, mesmo que sem querer. Ele tinha algumas moedas guardadas, dos anos 80, quando teve muita mudança, de moedas no Brasil, né? De cruzeiro para cruzado, cruzado novo, cruzeiro real. Então, toda vez que mudavam as moedas, ele ia guardando, ia juntando, acumulando aquelas moedas. E ele também trabalhava num restaurante que recebia muitos turistas. E esses turistas, às vezes, davam moedas dos países de origem dele para ele, como lembrança, alguma coisa assim, e ele também guardava junto. Um belo dia, então, já com uns 9, 10 anos de idade, eu descobri esse copo lá, cheio de moedas, que meu pai acumulava há alguns anos, e me encantei pelas moedas, não só do Brasil, como do mundo inteiro. E aí fui criando esse gosto, cultivando, e quando envelheci, que tive condições. Comecei a trabalhar, obviamente, condições de colecionar melhor. Eu voltei com tudo na coleção. Oficialmente estou há uns 10 anos colecionando de tudo um pouco, mas especialmente moedas e fichas também. Maravilha. Então, Ariel, agora eu deixo você com a sua aula. Fique à vontade, estaremos atentos aprendendo com você. Muito obrigado. Então, hoje especialmente nós vamos falar sobre as fichas telefônicas do Brasil, né? E confesso que tem pouco material de pesquisa sobre elas, né? É difícil você pesquisar sobre as fichas telefônicas. Especialmente eu uso como base, eu acho que é o único catálogo, não conheço outro, é o catálogo do autor Milton Portelinha, que já tem 8 edições, a última é de 2021, e uso ele como base, né? De toda a pesquisa, que acaba sendo em cima de internet, jornais antigos aí, que eu acabo pesquisando através da hemeroteca digital da Biblioteca Nacional. Então, antes de mais nada, deixa eu comentar a tela aqui. Perfeito, Oswaldo, obrigado. Então, antes de mais nada, fazer um resumo sobre para que serve uma ficha, né? A ficha, ela substitui o uso da moeda para acionar determinado equipamento. Ela tem a vantagem perante a moeda, porque ela é padronizada e não precisa ser alterada quando há uma mudança no valor do serviço, por exemplo. Você compra a ficha em algum ponto de venda específico e usa geralmente em um serviço de autoatendimento. Ela se adapta a vários tipos de serviço, entre eles eu destaco, né, principalmente no passado, né? Hoje em dia está muito difícil você achar algum serviço ainda que use ficha, mas principalmente ali dos anos 60 até os anos 90, era muito comum você usar fichas em transporte público, máquinas de refrigerante, mesas de sinuca, de fliperama, jogos, né? Entre outros, inclusive telefones públicos. E não tem como falar de ficha telefônica sem citar
a Liga Metálica Zamac, né? É um nome bem diferente, curioso, que muita gente se pergunta que nome é esse, que é Zamac, né? Ela, na verdade, é uma liga metálica muito comum nas fichas de telefone brasileira e também em outras fichas, como você encontra muito em mesas de sinuca e fliperamas. Você ainda encontra isso quando você frequenta esses lugares. Ela tem como aparência essa cor mais acinzentada, né? E o nome Zamac, ela se origina da junção, né, dos metais utilizados nessa liga metálica, né? O Z vem de zinco, o A de alumínio, o Ma de magnésio e o C de cobre, juntando as letras Zamac. Alguns lugares, principalmente no exterior, o Zamac acaba sendo escrito com K, porque o cobre, em alguns países, ele começa com a letra K e não com a letra C. Então, indo lá para os primórdios do telefone público no Brasil, eu trago aqui uma foto muito interessante de um posto telefônico público da CTB, a antiga Companhia Telefônica Brasileira. Essa foto é de 1929, ela foi tirada no prédio do Jornal do Brasil, que ficava na Avenida Rio Branco, aqui no centro do Rio de Janeiro, na época era Distrito Federal, Rio de Janeiro. Eu tirei do acervo do Museu de Telecomunicações da Oi Futuro, que fica aqui no Rio de Janeiro também. E também não tem como começar a falar de ficha sem citar a CTB, a Companhia Telefônica Brasileira, a primeira grande companhia telefônica do Brasil. Então, a CTB ela existe de 1923 a 1976, principalmente atendendo aos estados do Rio de Janeiro e São Paulo. A primeira ficha que se tem assim, notícia, apesar dessa dificuldade de pesquisa, de localizar os primórdios do uso da ficha telefônica no Brasil, a gente acaba chegando nessas fichas maiores da CTB. Ela tem um diâmetro de 30 milímetros, que é bem grande, né? Ao contrário das fichas tradicionais que o pessoal que usou já nos anos 70, 80, 90 tem lembrança, que é de 23 milímetros. Então, essa aqui são 7 milímetros maior do que essas fichas que a gente tem uma lembrança mais recente. Tem fichas dessa da CTB grande, feitas de bronze e alumínio, que são as mais comuns, que é a primeira ali da foto, e também tem de ferro com revestimento e também de Zamac, que aparece na última imagem dessa foto. E do lado eu trago também um telefone público da época, provavelmente dos anos 30, onde podemos ver em cima ali um metalzinho ali, um moedeiro, onde você colocava exatamente essa ficha de 30 milímetros para utilizar. Ainda lá nos primórdios, tem notícias em jornais da época que em 1934, no município de Santos, estado de São Paulo, a CTB fazia a inauguração do telefone público de pagamento prévio. O cliente depositava uma moeda de R$400 no receptor do aparelho telefônico para que a telefonista fizesse o serviço. Caso a ligação não fosse completada por algum motivo, a moeda era devolvida na parte inferior do aparelho. Nessa época, em 1934, né, era novidade ainda esse sistema, porque até então não existia o chamado pagamento prévio. Antes, o cliente pegava o telefone, falava com a telefonista e só depois de autorizado pela telefonista, ele fazia o pagamento, né? Na foto aqui ao lado, a gente pode ver uma moeda de R$400 daquela época, dos anos 30, e uma outra moeda de 1901, aquela que tem os numerais romanos, com o carimbo da CTB. Provavelmente, acredito que essa moeda de 1901 com carimbo da CTB tenha sido feita propositalmente nessa época para servir de ficha telefônica, porque ela tem exatamente o mesmo tamanho da moeda de R$400 e o mesmo peso, né? Então, provavelmente, ela foi utilizada também para usar nesses aparelhos telefônicos lá nos anos 30. Lembrando que não existia um padrão na época para o pagamento do telefone público. Então, aqui no Rio de Janeiro, por exemplo, também, tem notícias que em 1945 era necessário colocar duas moedas de 20 centavos de cruzeiro para realizar uma ligação de até 5 minutos, conforme a foto ao lado, tem uma placa em cima que diz exatamente isso. Ali na parte de baixo, entre um telefone e outro, ali na foto, a gente pode ver um pequeno objeto que é uma caixa coletora, onde o usuário iria lá, colocava as moedas para efetuar o pagamento e utilizar o telefone por até 5 minutos. Nos anos 50, a gente sabe de existência de alguns aparelhos telefônicos, né, usados na telefonia pública, que usavam moedas. Esse é um bem tradicional, que a gente pode ver na foto, onde aceitava moedas de 50 centavos,
um cruzeiro, dois cruzeiros. E ao lado nós vemos o mesmo aparelho telefônico, só que com um moedeiro substituído por um local para colocação de ficha telefônica. Então, provavelmente, não sei se paralelamente ou um substituiu o outro, mas existia um mesmo aparelho onde você usava moedas para fazer ligação e outro que usava de fichas telefônicas. E aí a gente vem com algumas das primeiras gerações de fichas telefônicas, né, antes da padronização. Destaco novamente a CTB, foi a grande precursora, né, das fichas telefônicas e telefonia pública no Brasil. E ela teve vários tipos de fichas, com vários padrões e várias ligas metálicas também, e tamanhos diferentes também, principalmente ali entre os anos 50 e 70. Então, a foto ao lado aqui, eu destaco cinco desses modelos. Temos modelos de bronze e alumínio, com duas ranhuras atrás e lisa na frente, ou com duas ranhuras na frente e uma atrás. E também módulos menores e maiores. Tem ficha aqui de 21 milímetros, por exemplo, e outras de 23 milímetros de diâmetro. Também temos fichas direcionadas para um determinado município, por questão também de padronização, que na época não era padronizado. E eu trago também esses modelos interessantes, que segundo o catálogo do Milton Portelinha, as siglas nessas fichas são de cidades do estado de São Paulo, né? Então, você tem a CTB-SP, que é do município de São Paulo, ST de Santos e CP de Campinas. Ainda antes da padronização, as várias companhias telefônicas emitiram fichas, foram sendo substituídas ou incorporadas pelas teles estaduais que surgiram a partir dos anos 70. As fichas mais antigas do design mais tradicional costumavam ser de ferro e também havia também algumas de bronze e alumínio. Só depois surge com mais intensidade a liga metálica Zamac. Então, começa a mostrar um pouco do catálogo da ficha telefônica, para quem tem curiosidade, quem já viu e não sabe do que se trata, ou se era uma ficha telefônica, ou de onde que era, a gente vai trazer aqui, eu tentei trazer todas que são conhecidas, que estão presentes, inclusive, no catálogo do Portelinha, e eu vou resumi-las aqui. Então, vou começar com as fichas mais antigas que se tem notícia, né? Antes da padronização, talvez as mais interessantes, né? Então, tem a do Teotone, a CIA Telefônica de Teófilo Otoni, Minas Gerais, e a Satesc, da Sociedade Anônima de Telefone de Santa Catarina. Repare que elas são de bronze e alumínio, tem uma inscrição de um lado e do outro, elas são lisas, são unifaciais. Eu já vi dessa da Teófilo Otoni, eu já vi, inclusive, com uma ranhura atrás também. Aqui nós temos a DTUI, que é do Departamento de Telefones Urbanos e Interurbanos do Distrito Federal. Essa ficha é dos primórdios da capital brasileira, Brasília, né? Ela foi instituída ali já no momento da criação, da construção de Brasília, então ela é desse tempo, essa ficha. E também temos a OrgCost, que é a Companhia Organizadora de Serviços Telefônicos lá de São Paulo. Ambas essas fichas trazem a inscrição telefone público atrás. Temos a CTM. Essa CTM é muito interessante porque nem no catálogo do Portelinha eu localizei. E é um exemplar que eu consegui alguns anos atrás e não consegui identificar até hoje de onde que ela era. Acredito que seja a CT de companhia telefônica, o M pode ser de municipal, não sei, mas não sei de que parte do Brasil ela é. Se alguém estiver assistindo souber, não deixe de comentar. E essa outra aqui de bronze e alumínio, somente escrito telefone público, essa é a mais comum de aparecer, que é uma pessoa falando no telefone. Aparentemente, essa ficha foi utilizada na Bahia. E a gente já entra já nas fichas ainda antes da padronização, mas que já lembram mais as fichas mais recentes. Então, aqui começa com a Tebasa, a antiga Telecomunicações da Bahia S.A., que ela tem apenas, ela é única nesse sentido, que ela tem uma ranhura na frente e uma atrás, numa posição abaixo ali da inscrição. Nenhuma outra ficha tem esse tipo de configuração. Temos a CTP, que é a Companhia Telefônica de Pernambuco, onde você vê já dois tipos de fichas. Temos a CTN, a antiga Companhia Telefônica Nacional, que foi que fez parte ali do Rio Grande do Sul e acabou sendo substituída em algum momento pela CRT, a Companhia Rio Grandense de Telecomunicações. Repare que a ficha de cima da CRT é exatamente igual
a da CTN, provavelmente porque ela substituiu a CTN nesses tipos de aparelho telefônico que exigiam essa configuração de ficha. Temos a Telepar, Telecomunicações do Paraná, e a CPT, Companhia Ponta Grossense de Telecomunicações, lá do Paraná, também com configurações bem diferentes. Aí aqui a gente já começa com as fichas de configurações mais tradicionais, como a gente lembra mais. Aí vamos ter a CETERP, Centrais Telefônicas de Ribeirão Preto, lá em São Paulo, a CIPATEL, Companhia Paulista de Telecomunicações de Piracicaba, também em São Paulo, a COTELB, a Companhia Telefônica de Brasília, que substituiu a DTUI, que eu falei ainda há pouco, e a COTELCE, a Companhia Telefônica do Ceará. Vocês reparem que, nesse primeiro momento, as mais antigas companhias telefônicas, elas começam, na sua maioria, com a letra C, de Companhia Telefônica. Mais para frente, a gente vai ver que foi sendo substituído pelas famosas teles estaduais. Temos a COTELPA, Companhia Telefônica de Paranaguá, lá no Paraná, a COTESC, Companhia Telefônica de Santa Catarina, a COTESP, Companhia Telefônica de São Paulo, que é uma das precursoras também da Telesp, a COTESPA, Companhia Telefônica Suburbana Paulista, de Osasco, São Paulo, CPT, Companhia Ponta Grossense de Telecomunicações do Paraná, CRTS, Companhia da Rede Telefônica Sorocabana, lá de Sorocaba, São Paulo, a CTA Araguari, essa é interessante também, porque além da sigla, ela traz o nome da cidade embaixo também, coisa rara. A CTA Araguari é a Companhia Telefônica de Araguarina, lá em Minas Gerais. Tem a CTC, Companhia Telefônica de Caratinga, também em Minas Gerais. CTBC, é curioso também, porque existiram duas companhias telefônicas CTBC, mas são de locais diferentes. Então, temos a Companhia Telefônica de Borda do Campo, em São Paulo, e a Companhia Telefônica Brasil Central de Uberlândia, Minas Gerais. Temos a CTGV, Companhia Telefônica de Governador Valadares, Minas Gerais. A CTLP, Companhia Telefônica do Litoral Paulista, em São Paulo. CTMB, Companhia Telefônica Municipal de Belém do Pará. CTMG, Companhia Telefônica de Minas Gerais. CTMR, Companhia Telefônica de Melhoramento e Resistência de Pelotas, no Rio Grande do Sul. ACTP, Companhia Telefônica de Pernambuco. ACTSB, Companhia Telefônica Sul-Baiano, da Bahia. A ficha Londrina, essa também é curiosa, porque ela não traz uma sigla, ela traz o nome da cidade. E pertencia ao antigo Serviço de Telecomunicações Telefônicas de Londrina, no Paraná. A RTS, Rede Telefônica Sergipana, a SCTL, Serviço de Comunicações Telefônicas de Londrina, é a mesmo serviço da ficha Londrina, a mesma empresa. Teleoesp, Telecomunicações da Rede do Oeste Paulista, e a Telepasa, Telecomunicações do Pará SA. E aqui no Rio de Janeiro, eu sou do Rio de Janeiro, a CETEL, que existiu dos anos 60 até o final dos anos 80, acabou sendo incorporado depois pela Telerge, é a antiga companhia de telefones do Rio de Janeiro, ela nasceu na época do estado da Guanabara. E também temos fichas iguais, padronizadas com 23mm, de Zamac e de ferro, sem nenhuma inscrição, mas que também podia ser utilizada, porque era padronizado nesse sistema de duas ranhuras na frente e uma atrás. Então, esse foi o segunda geração ali, né, de fichas. É difícil você mensurar ali, porque você não sabe muito bem os anos daquelas fichas, mas você tem uma ideia que se trata de fichas ali, a grande maioria dos anos, final dos anos 50, os anos 60, até meados dos anos 70. Então, a maioria das fichas até aquele momento eram de companhias, com nome companhias telefônicas, não havia uma padronização, eram feitas de vários metais e vários tamanhos. E a maioria... era de ferro naquela época ainda, algumas de bronze e alumínio, e algumas já dessa liga Zamac, que eu falei anteriormente. E aí tem uma grande reviravolta no uso do telefone público no Brasil, que foi o início dos anos 70, que surge o famoso orelhão, que ele surge em 1972, é instalado inicialmente pela CTB, tá aí a CTB de novo, ela já usa um sistema de fichas, mais padronizado, inclusive, e ele revolucionou o uso do telefone público no Brasil. Antes, escondidos e elitizados, os telefones públicos estavam agora nas calçadas e bairros de bairros nobres
e bairros periféricos das cidades em todo o Brasil. Então, aqui do lado nós temos uma foto de um dos primeiros orelhões da CTB e do modelo de telefone. Ó. Você consegue ver ali um dos primeiros modelos de telefone utilizados nesses orelhões. E aí, nos anos 70, é a era das teles estaduais, já mais fresca nas memórias dos brasileiros. Ela foi criada em 1972, o sistema Telebrás, Telecomunicações Brasileiras, ou do Brasil, e durante os anos 70, então, ela vai substituindo ou incorporando as antigas companhias que existiam até então nos estados e cidades. Mas lembrando que ela não incorporou todas de uma vez. Muitas existiram ainda até os anos 90, mas a grande maioria já foi incorporada ali nos anos 70 mesmo. A CTB, então, ela é extinta em 1976, principalmente porque foi criada a Telesp em São Paulo e a Telerj no Rio de Janeiro. Ao todo, 22 estados do Brasil cunharam suas próprias fichas com sua tele ali estadual. Algumas curiosidades das teles estaduais é que apenas 4 estados não cunharam as fichas próprias. É o Teleacre, o Teleamapá, a TLMS do Mato Grosso do Sul e a Telaima de Roraima. Elas provavelmente usavam fichas de outros estados ou as fichas local, com a inscrição local, que eu vou falar daqui a pouco, por já serem padronizadas, então elas poderiam utilizar sem nenhum problema nos seus telefones públicos. E um estado, uma curiosidade que muita gente não sabe ou não se lembra, que o Tocantins só foi criado em 1988. Então, lá no início do sistema Telebrás, Tocantins nem existia. Apenas 2 estados não carregavam a inicial da sua sigla ali, TEL, de telefone, né? Que é Brasília, Telebrasília, e a CRT, que é a Companhia Rio Grandense de Telecomunicações do Rio Grande do Sul. As teles estaduais acabaram desaparecendo a partir de 1998 com a privatização do sistema no Brasil. E aí, já entrando nas fichas teles estaduais, eu destaco aqui alguns fabricantes dessas fichas, que foi que a gente encontra o nome desses fabricantes ou o símbolo dele nessas fichas telefônicas, a Arpra, Artol, Fontamac, AH, muitas vezes representada apenas pela letrinha H, e muitas também sem identificação de fabricante. A maioria das fichas daqui para frente já são de Zamac, mas ainda podemos encontrar algumas feitas de ferro. Lembrando que o grande problema do ferro é que ele enferruja muito fácil, né? Se ele está molhado, fica úmido, ele acaba enferrujando, e isso era um problema de longa duração, né? Para você utilizar a reutilização das fichas a longo prazo. E aí vem, né? A Telamazon, do Amazonas, a Telasa, de Alagoas, a Telebahia, da Bahia, Teleceará, do Ceará, Telegoiás, Telemate, do Mato Grosso, Telemig de Minas Gerais, Telepará do estado do Pará, a Telepisa do Piauí e Telergipe de Sergipe, a Telepar do Paraná, a Telerge do Rio de Janeiro, a Teleron de Rondônia. Eu destaco aqui a Teleron porque ela, dessas fichas da Teles, ela é a mais difícil de aparecer. E ela é de ferro, ao contrário das outras. Praticamente todas as outras você encontra de Zamac, mas a Teleron ainda é de ferro e é a mais difícil de todas de conseguir, de aparecer aí no mercado. A TLRN do Rio Grande do Norte, a Telesc de Santa Catarina e a Teleste do Espírito Santo, a Telesp de São Paulo e a Telp de Pernambuco. A Telma do Maranhão, eu até brinco às vezes qual é a pessoa que tem o nome de uma ficha telefônica. É a Telma, lá do Maranhão. A Telpa, da Paraíba. A Brasília, como eu falei, não carrega a tele na frente. E a CRT, do Rio Grande do Sul, também não carrega a tele na frente. Também temos algumas fichas interessantes que já fogem um pouco da padronização. Provavelmente essas fichas que fogem da padronização até então são fichas dedicadas ao DDD, a descarga direta à distância. Então, tinha que ser um sistema diferenciado, até porque a cobrança era diferente, né? As DDDs, o custo de ligação eram maiores, eram mais caras. Então, uma das mais famosas é a de São Paulo, DDD Telesp, só feita pela Fontamac. Temos a Telesp ST-DDD, que ela é um módulo menor de 21 milímetros, provavelmente utilizada em Santos. Também há fichas do tipo de Pernambuco, da Telp, DDD,
E da Bahia, a Tele Bahia também teve algumas fichas especiais do sistema de DDD. Também tem alguns erros famosos, eu destaco esses dois, que são os mais conhecidos de quem coleciona, que é a Telesp, que na verdade é a ficha da Telesp. E aí o P ali no final saiu com sem a perninha ali da curva, né? Aí parece que é uma outra, um outro local ali, SF, mas não, é a Telesp que saiu errado. E a Tele Bahia, que está faltando um H, não sei se proposital ou não, mas tem essa aí, essa Tele Bahia também é bem difícil de aparecer, são uma das mais raras. Uma curiosidade, que naquela época ali dos anos 70, 80, no sistema Teles, é que existiam telefones semipúblicos, que eram aparelhos instalados em estabelecimentos comerciais, farmácias, bares, por exemplo, e que poderiam ser utilizados tanto pelos donos e trabalhadores desses estabelecimentos, como do público em geral, desde que tivesse autorização do estabelecimento para utilizá-los. É, o aparelho branco era para ligações locais e o vermelho para ligações de longa distância. Ambos utilizavam a ficha telefônica. Aí a gente entra nas fichas com a inscrição local, também bem presente na memória dos brasileiros ainda. Ela foi ali cunhada a partir de 1980 até 1996, todas elas padronizadas. Tiveram alguns fabricantes que conhecidos, né, que fabricaram essas fichas com a inscrição local. Eram utilizadas para ligações do mesmo DDD, dentro do mesmo município, ali da mesma cidade. E alguns fabricantes conhecidos é a Solar, que só produziu em 1980. Uma curiosidade da local é que ela aparece um ano, então isso é muito importante na pesquisa, né? Você consegue ali mensurar ali o período que foi utilizada aquela ficha telefônica. Então temos a Solar, a Fontamac, a Aga, a Artol, Plastipar, e a última de todas que cunhou fichas local foi a Forja Sul, cunhando pela última vez no ano de 1996, já dando uma pista aí que a partir de 96 o sistema de ficha foi caindo aí em desuso. E também temos a DDD, que é muito mais interessante, ainda mais para os numismatas de plantão, que muita gente não sabe, porque ela foi cunhada pela Casa da Moeda do Brasil, a CMB. Olha só que interessante, muita gente coleciona moedas do Brasil e não tem noção que a CMB já cunhou fichas telefônicas. Então, a Casa da Moeda, ela cunha fichas de longa distância de 1978 a 1993, ao contrário das fichas locais, que eram de Zamac. As DDDs eram de aço inoxidável, justamente para conseguir diferenciar ali no sistema que você colocava a ficha para reconhecer se era DDD ou uma ligação local. E sabe-se de três variantes dessas fichas. As mais antigas, dos anos 78 e 79, elas tinham uma inscrição XX ali na parte de baixo, ali na primeira ficha da foto, abaixo da inscrição DDD. Depois, de 80 a 91, você tinha a mais famosa de todas, que só tem a inscrição CMB embaixo, e de 90 a 93 tinha um asterisco no dedo meio ali da palavra DDD. E aqui eu botei, até interessante que eu botei as fichas também erram, para dizer também que haviam problemas às vezes na cunhagem de ficha, né? Nós temos aqui um clássico tipo de uma batida dupla aqui na ficha da DDD, e também falsificações, ó. Tinha pessoas que pegavam moedas e tentavam ali, vandalizavam as moedas para tentar transformá-las em fichas telefônicas e assim, não utilizá-las sem pagar lá pelo serviço. Como eram vendidas, né? Quem comprava, quem viveu ali, principalmente dos anos 70 aos anos 90, vai se lembrar de como comprava. Geralmente era uma banca de jornal, uma confeitaria, um bar, vendia as fichas telefônicas. Então você tinha, por exemplo, cartelas que vendiam cartelas de 10 unidades em papel, que é essa primeira da foto. Tinha cartelas de plástico também. E esse saco grande aqui da foto, por exemplo, é um sacão que vinha com 500 fichas, provavelmente para o comerciante vendê-las individualmente. Você podia lá na banca de jornal pedir uma ficha telefônica e comprava uma unidade para utilizar sem problema nenhum. Essa também é interessante. Eu falei, não demora, pois a fila está grande. E essa foto é bem icônica, na minha opinião. Essa foto é do estádio do Maracanã. Se não me engano, é de 93 essa foto, no jogo dos amistosos da Seleção Brasileira para a Copa de 94, Brasil e Uruguai. E o estádio do Maracanã, ele tinha, por um tempo, ele teve orelhões nos cantos do gramado.
e eles eram utilizados pelos jornalistas que estavam cobrindo ali o jogo. Então, nessa foto, você via ali a fila de jornalistas da imprensa ali esperando para ligar para a sua redação, provavelmente, para fazer algum tipo de trabalho. E essa cena de fila em orelhão era muito comum, principalmente nas grandes cidades. Tem muitas fotos aí antigas, se você for pesquisar no Rio de Janeiro e São Paulo, que filas quilométricas, às vezes, em grandes eventos, do pessoal esperando para fazer alguma ligação num orelhão. E aí, já nos anos 90, começa, então, a era final das fichas telefônicas. Em 92, devido aos custos altos para manutenção, recolhimento dessas fichas nos telefones e também ao vandalismo, que é um problema crônico do Brasil, a Telebrás, junto com o centro de pesquisa deles, instituiu o uso dos cartões telefônicos, uma tecnologia mais moderna que, em vez de você precisar recolher essa ficha lá, ter funcionários indo nos orelhões, né, todos, para recolher essas fichas, para redistribuir, você simplesmente comprava um orelhão, um cartão telefônico com uma quantidade de telefones. Esse da foto, por exemplo, tinha até 50 ligações, e você utilizava ele e reutilizava ele até acabar ali os créditos, né? Então, não precisava ninguém lá recolher esses cartões. Então, você também tinha economia na fabricação, porque você fabricava muito menos cartões telefônicos, porque eles eram utilizados várias vezes, o mesmo cartão, do que as fichas telefônicas, que precisavam ser recolhidas e muitas vezes se perdiam, né? Então, o cartão telefônico ele é apresentado durante a Eco 92, que foi um grande evento internacional que sucediu aqui no Rio de Janeiro. E 5 anos depois, em 97, foi instituída a Lei Geral das Telecomunicações, que foi um plano de expansão e modernização do sistema Telebrás. Com isso, as velhas fichas foram sendo substituídas de vez e pelos cartões telefônicos, que passaram a ser a nova realidade ali dos telefones públicos brasileiros, ali a partir principalmente do finalzinho dos anos 90. E aí as fichas telefônicas hoje em dia é apenas uma nostalgia de quem usou, colecionou. Eu posso aparentar, eu sou jovem, sim, sou relativamente jovem, estou na casa dos 30, mas as fichas telefônicas, elas acabaram ali no final dos anos 90, então eu criança ainda peguei essa era das fichas telefônicas. Então tem meio um saudosismo ali, porque eu lembro dos meus pais com algumas fichas telefônicas no cinzeiro, que às vezes eles pegavam para descer para fazer algum tipo de ligação telefônica na rua, lá ali no meados dos anos 90. E aqui as referências que eu peguei, principalmente, foi do catálogo do Milton Portelinha e do Museu da Oi Futuro, que é o Museu das Comunicações e Humanidades, que fica aqui no bairro do Flamengo, ali perto do Catete, aqui no Rio de Janeiro, que eu até recomendo quem vier visitar o Rio de Janeiro, tiver a oportunidade de lá conhecer o museu. É um museu gratuito que conta a história das telecomunicações do Brasil desde os primórdios, e também tem uma pequena coleção ali de fichas telefônicas. Então é isso, chegamos ao fim, e aqui eu já deixo o meu agradecimento antecipado. Apareceu, Oswaldo. Muito obrigado, Ariel. Eu estava assim, olhando, ouvindo você contar, e como que você, de uma forma interessante, através das fichas telefônicas, contou uma parte da história do Brasil. E assim, e você nos lembrou de coisas que muitos que vão assistir passaram, e os que não passaram por aquelas situações vão poder compreender como é que o Brasil funcionou durante um período, principalmente, aí você falou bastante sobre a década de 70 e 80, porque aí apareceram mais fichas, variações, sim, mas o quanto é interessante e importante, através de um objeto que nós colecionamos, nós conhecermos a história do nosso país, momento histórico especial. Eu estava aqui passeando, ouvindo você contar a história, e conseguimos compreender como é que essas histórias nos ajudam a entender o nosso país. Com certeza. Ariel, muito obrigado por ter participado dessa proposta da SNB. É bastante importante nós termos o registro dessas histórias, desses colecionismos, de colecionismos diferentes, como, por exemplo, de fichas telefônicas. Sim. Eu preciso contar uma belíssimo coisa. Ramo, né, da numismática, né? Com certeza. E preciso contar uma coisa. Milton Portelinha,
colega de infância. Nascemos na mesma cidade. Ah, olha aí. Que legal. Então, é um velho conhecido. Então, assim, eu acho que nós estamos aqui citando ele e já vou avisá-lo que, olha, seu trabalho é conhecido, usado e referido em aulas por aí. Sim, com certeza. Muito bem. Mas agradeço de novo e, junto com você, eu quero deixar sempre o convite a quem está assistindo esses vídeos instrutivos no YouTube da SNB, que sempre existem outros e nós sempre vamos procurar ter aulas especiais com assuntos da numismática, porque nós precisamos conhecer. Conhecendo, nós valorizamos. Valorizando, nós temos... Não é só o valor financeiro, é um valor de conhecimento. Conhecimento, valor histórico. Obrigado, então. Muito obrigado, Osvaldo. Grande abraço. Até mais, todos.